começou o encontro. Agora entrou na área. Criou a oportunidade, mas a finalização não foi suficientemente boa. Está na área de penalti. A bola está à sua mercê. Não deve estar muito feliz com este remate. Bola em profundidade para o ataque. Bom trabalho para o início do contra-ataque. Está na cara do golo. Remata com intenção. Falhou o alvo, a bola saiu ao lado. Finalmente, demorou muito tempo até aparecer um remate. A equipa precisa melhorar o seu ataque se quiser ganhar o jogo. Natko. Aí vai o disparo. Será desta vez? Está lá dentro. Está satisfeito o treinador ao ver que o esquema de jogo começa a dar resultados. Não era de esperar menos dos adeptos. Ficaram em delírio depois daquele grande golo. Muito bem a defesa, alívio seguro. Podem tentar outra vez. E é golo, já está! E conquista uma vantagem de 2 golos. O instinto de ponta-de-lança revela-se sempre nestes lances. O golo para ele é uma forma de vida. Ele vai tentar. A bola continua com eles aqui. Muito perigo aqui. Sobre a barra. O guarda-redes não se sentiu muito ameaçado. Rami Gerson. Final da primeira parte e as duas equipas vão para os balneários. Talvez haja qualquer coisa a alterar durante o intervalo. A equipa está confiante. O processo ofensivo tem funcionado bem. Defensivamente está sólida. Tem tudo para ganhar o jogo. E seguem na frente com este 2-0. Natko. Vai tentar o gol dali. O guarda-redes controlou o lance e viu que a bola ia sair ao lado do poste. Foi uma boa tentativa. Quando a defesa se fecha num bloco tão baixo, é preciso tentar outras formas de chegar ao golo. Tem espaço para cruzar. Passa cruzado. Sai muito ao lado. Naquela posição, àquela distância, parecia mais difícil falhar do que marcar. Recupera a posse de bola. Mantém a bola em seu poder. Vai buscar! Já está! Ficou ali cara a cara com o guarda-redes e perguntou-lhe para que lado queria. E já está! Excelente remate. Força, técnica, colocação. A bola mesmo no ângulo. Parece que a paciência dos adeptos está a esgotar. Tem espaço para cruzar. Está na área de penalti. Vai ser ali o lançamento. Bola para o espaço vazio na faixa lateral. Esta não entrava, mas foi uma boa tentativa. Um lance destes com a bola dentro da pequena área tem que... Natko. Está na cara do golo. Um guarda-redes desta categoria não tem dificuldade em segurar remates destes. Rami Gerson. Natko. Tem espaço para cruzar. Errou o alvo. A bola saiu ao lado do poste esquerdo. Este é o tipo de lance em que o jogador tem que se sentir em boa forma para tentar o remate.
Já está! Conseguiram marcar! Ampliam a vantagem para dois golos. Um golo desenhado na perfeição. O timing de desmarcação foi o momento exato para receber o passe. Vai marcar! O guarda-redes não ficou muito preocupado, deixou a bola sair. Não! Bola para fora, demasiado alta. Joga bem pelo meio. Já está! Mas que grande celebração! Vou buscar ali os mimos dos adeptos depois daquele gol fácil. Nesta jogada há que destacar o passe imperfeito. E aí está, termina a partida. Conseguem aqui uma vitória numa partida em que jogaram de forma absolutamente brilhante. Foi uma exibição fantástica. O treinador certamente ficou orgulhoso e os adeptos entusiasmados. Inteligência e imaginação para uma boa vitória. Uma equipa completa a todos os níveis. Resta-me então agradecer ao nosso comentador, Luís Freitas Lobo.